catedral verde e sussurrante, aonde a luz se ameiga e se esconde, e aonde, ecoando a cantar, se alonga e se prolonga a longa voz do mar. A floresta não se limita a fornecer ao homem meros bens materiais, proteção ou local de repouso. Ela está profundamente enraizada na cultura dos povos, através de múltiplas manifestações. Influenciou usos e costumes, profanos e religiosos, que se perdem na poeira dos séculos. A denominação dos lugares onde habitamos, os nomes de família, os contos e as lendas populares. As florestas foram os primeiros templos da divindade. E foi talvez através delas que os homens desenvolveram a ideia da arquitetura. A madeira, precioso material que a floresta põe à nossa disposição, desempenhou sempre um papel muito importante no evoluir da raça humana. Ela foi abrigo e combustível. Foi arma e foi transporte. Foi instrumento de tortura. Está e estará sempre presente na nossa vida, quer através dos objetos mais comuns que nos rodeiam e de que dificilmente conseguimos prescindir, quer imaginada por mãos hábeis de artesãos, numa criatividade por vezes quase ingênua, tão próxima das formas primitivas de arte.
Ao contemplarmos as maravilhosas obras de arte feitas em madeira, que enchem os nossos museus, não poderemos esquecer a floresta que lhes deu origem. Árvores abatidas e anónimas. Seiva que virou suor. Floresta silenciosa de árvores imóveis. Floresta sem ramos, sem folhas nem pássaros, mas, contudo, viva. Floresta que se continua nos tetos e soalhos, nas talhas das igrejas, nas imagens dos santos. Floresta que morre e, num milagre de beleza, renasce pela mão do homem, tornando-se obra-prima. A madeira, nos edifícios sagrados de todas as religiões, tem um significado sobrenatural que ultrapassa a simples utilização prática. Desde Salomão, que escolheu o cedro do Líbano para edificar a casa de Deus, às religiões do Extremo Oriente com os seus templos construídos em madeira, ou às manifestações cristãs visíveis em maravilhosos retábulos das igrejas, o homem terá sentido que a sumptuosidade do mármore, o brilho do ouro ou a majestade da pedra não conseguem, só por si, criar o ambiente onde possa expressar em plenitude o sentimento que o faz curvar perante os deuses. Que a povoaram, ensinaram ao artista a fórmula mágica, que lhe permite transformá-la na trave mestra,
ou no soalho de um salão sumptuoso, num belo móvel de estilo, ou num instrumento musical que cantará de novo a sua música. A floresta morre para se transformar em arte. Esta, por sua vez, imortaliza. Músicos imitam a sua voz. Pintores copiam as suas cores. Poetas cantam-na e definem com ela a própria poesia, como fez Tsurayuki, poeta japonês do século X. A poesia tem por raiz o coração humano e por folhas milhares de palavras. Todos se servem dela. Talvez porque esta floresta que amamos e habitamos habite também em nós. Thank you.
Thank you.